Olá, amigos! Estamos aqui novamente na TV Vale do Sol para trazer mais dois convidados especiais aqui, né? No programa Jogada Ensaiada Notícias, o nosso amigo Roberto Fernandes, secretário de esportes, corintiano roxo, esposo da dona Edna, tá certo? Com certeza. Pai do Kleber, do Cleito e do Clésio, certo? E avô da Alice e da Helena, acertei? Completamente. Tudo bem, Beto? Tudo jóia, Helena. É um prazer imenso estar aqui, nesse Jogada Ensaiada, para conversarmos e bater aquele papo gostoso. Tá certo. E também o nosso amigo Lucas Paes Cosmos. Acertei, Lucas? Acertou, hein? De primeira. É. Professor de Educação Física, de Técnico de Esporte também na Secretaria de Esportes. Esposo da dona Fernanda, é isso? A que manda lá? A que manda. E pai do Bento e do Joaquim, acertei? Acertou, cara. Aí, e os cachorros, como é que chama? Alice e o Zeca. Aí, o Luquinhas tem dois cachorros lindos. Que raça que é, Lucas? Dois Golden. Golden Retriever. Golden é lindo, né? Nossa senhora. Dá um trabalho pra cuidar desses cachorros, né, Lucas? Ah, mas o carinho que eles transmitem pra gente, né? E a molecada adora, né? Nossa. O Joaquim tem quantos anos? Joaquim tá com 6 anos e o Bento com 3. Muito bem. Obrigado, viu, Lucas, pela participação aqui. Eu que agradeço o convite. Tá certo. O Jogada Ensaiada Notícias aqui da TV Vale do Sol vai trazer sempre um convidado, como eu falei no outro programa pra vocês, né? Nós trouxemos a Kelly aqui, agora trazendo dois convidados especiais pra gente bater um papo aí sobre os feitos da Secretaria de Esportes, o Beto que tá à frente da pasta, o Lucas que também faz parte aí de quase tudo, né, o Beto, que rola na Secretaria. Praticamente tudo, esse é o parceiro mesmo. Funcional, tá ali dando aula pras escolinhas. Hoje à tarde eu passei lá, tava dando aula pro Sub-17, Lucas? Ah, eu tava dando aula pro time do CEP. Do CEP, né? É, que vai ter os Jogos Escolares Municipal agora. Certo. Se ganhar o Municipal, vai representar na fase regional dos Jogos Escolares. Então a gente fez uma parceria aqui pra estar treinando a equipe do CEP. Muito bacana. É, Copa Açaí, eu queria muito trazer os resultados da Copa Açaí, os jogos, mas como o programa tá sendo gravado, é impossível a gente fazer, tá, Beto? Mas queria que você falasse um pouquinho dessa Copa Açaí, desse novo formato, categoria Master, Livre. Como que tá sendo, já que começou semana passada, né? Isso, Léo. Começou semana passada com uma ótima expectativa. Muita gente no estádio Zé Quadrado lá. O pessoal gosta, né? O pessoal gosta, o pessoal adora. Isso, principalmente nos jogos à noite. Jogos à noite não tem onde o pessoal ir. E o pessoal vai chegando pro estádio, vai curtindo aquele futebol gostoso. E graças a Deus começou com sucesso, né, Lucas? O Lucas que tá na arbitragem. Ele junto com o Jairo, com o Eduardo. Tô falando que o Lucas tá em todas? Tá em todas, tá em todas. Então a primeira rodada foi aí na categoria Master, né, Lucas? Master. 40 anos. Master, 40 anos. Praticamente é quase uma categoria livre. A experiência em campo, né, Beto? A experiência em campo e também muitos profissionais, que já foi profissional jogando. É, o Lucas apitando, tá vendo lá, com os jogos todos difíceis, tudo. A maioria dos jogos foi empate no primeiro, né? Nível altíssimo. 1-1, outro 3-3, né? Por aí vai, né? Nível altíssimo. E aqui da cidade, com 2 equipes e 6 equipes de fora, né? Na Moreira, Nova Moreira, o time de Cornélio, Santa Mariana, Jataizinho e Biporã. Esqueci mais algum? Não, é isso aí. Nova Santa Bárbara. É Nova Santa Bárbara. Então, são 6 equipes de fora e 2 equipes de Açaí na categoria Master. E como o Master é regional, porque você sabe que a categoria é difícil de se montar umas equipes, e a categoria livre foi municipal, né? Podendo pegar 3 atletas de fora para ficar um nível melhor. E graças a Deus deu 8 equipes, e o jogo também muito bom no final de semana, que foi no sábado, com 4 rodadas ali, nenhuma goleada, tudo jogo amarrado, empate, acho que uma vitória só, Lucas, eu não lembro. Foi uma vitória só que aconteceu da equipe, o resto tudo empate. Mas é bom, vai ter muitos jogos aí. Lembrando também que o Lucas, ele é árbitro da federação também, né, Lucas? Do futsal, né? Sim. Você apita pra tudo que é canto, né? Sempre vejo seus stories lá. Tô sempre rodando aí. Tô desde 2017 no quadro da Federação Paranaense. Esse ano com os testes físicos e teóricos também já apto pra temporada 2024. E vai ter também curso de técnico, né, aqui em Açaí, né? Sim. Agora, em abril, primeira semana de abril, a gente começa, a gente conseguiu trazer um curso da federação com sede em Açaí. As inscrições já estão encerradas, já fechamos a turma. Estamos dando os toques finais para ter o início aqui. São 4 finais de semana, né? Vai vir árbitro FIFA, árbitro da Confederação Brasileira, das voltado palestras. Voltado pro futsal, né? Sim, voltado pro futsal. E os alunos que terminarem o curso vão receber o certificado da federação e vão estar aptos para fazer a sua inscrição
para fazer parte do quadro de arbitragem da Federação Paranaense de Futsal. Certo. Todos formados em educação física tem que não, ser? Não, não. Não precisa, né? É uma grande dúvida que o pessoal tem. Certo. Não é necessário ser formado em educação física. Tem que entender, fazer o curso inteiro. Não é necessário você ser da área esportiva. Certo. Vários árbitros são da área de contabilidade, da área de direito, da área de medicina. Eu brinco, eu falo, tem que ter coragem para ser árbitro, né? Para você ser o árbitro da federação, você tem que primeiramente fazer o curso, ser aprovado no curso e depois fazer os testes e fazer as devidas inscrições lá na federação e fazer os testes anualmente. Muito legal. E aqui em Açaí é só você que é árbitro federal? Tem mais alguém? Hoje, atualmente, no quadro em Açaí, tem eu e o professor Eduardo Paes. Certo, Du, né? Isso. Nosso famoso Du Imports. Du Imports. Né? Muito bem. É, Copa Açaí, então, tem sequência e os jogos são no meio de semana, durante a noite e final de semana também, né, Beto? É, isso. Ontem tivemos uma rodada. Mesmo com chuva, teve rodada ontem? O problema, Léo, é que a chuva veio na hora do jogo. Verdade. Certo? Aí já tinha uma equipe de Biporã no campo. Não tem como adiar, né? Aí, como que eu vou adiar? Aí a chuva não foi forte, a chuva foi... Não, ontem foi uma chuva tranquila. Mas estava gelado, viu? O Lucas, com muito medo dos raios e trovão. Não, mas o problema da chuva é isso, né? Não, mas a rodada foi normal, foi muito bem. Então não tem como adiar, como a equipe já chegou de fora, então não tinha como adiar. E sábado, sexta-feira tem mais uma rodada da categoria Master. E no sábado, a rodada da categoria Livre, que é o Municipal. Certo, e você está programando as finais no Universidade da Cidade, igual sempre foi ou não? Sim, sim. Uhum. A programação vai ser no dia 4, se eu não me engano, dia 4 de maio. Certo. No sábado. No sábado, né? Sábado, o dia que tá no show começa dia 1º, 2, 3 e 4, né? Vai ser bem nos dias aí, né? Açaí vai bombar, viu? 4 showzaços aí. E vai ser muito bom. Galera de fora aí tá convidado pra estar participando das festividades 92 anos de Açaí. Tá certo? Ô, Beto, várias atividades, né? Na Secretaria de Esportes, como a gente já citou aqui. Mas o que chama muita atenção, que sempre eu passo ali de manhã pra pegar o carro na garagem ali, sempre já vejo a mulherada lá com o professor Gustavo, o Lucas, os outros professores da secretaria já estão ali pro funcional. E é bastante gente, né? Sim, o Lucas é a pessoa certa para falar, porque ele também dá o funcional. Uhum. É, toda segunda-feira, né, Lucas? Sim, a gente tá com o projeto de treinamento funcional. Esse que você vê de manhã ali é a nossa maior turma, né? Ali por volta de 50, 60 pessoas ali fazendo atividade física toda segunda, quarta e sexta, das 8 às 9 da manhã. Mas também temos outras turmas em outros horários. Também temos na segunda, quarta e sexta, das 6 às 7 da noite, com a professora Adriele, no centro de eventos também. Certo. E também temos na Vila Nova, na Praça da Vila Nova, das 8 às 9 da manhã, isso terça e quinta, com a professora Keidman. Então, todos os dias tem a programação do treinamento funcional para quem quiser participar aí. Então, até a noite, quem trabalha, se quiser, também tem os horários. Sim, os horários da manhã e da noite, para quem puder participar, quem pode de manhã ou quem pode à noite, só se adequar nos horários, totalmente gratuito, só chegar e participar. Que legal, que legal. E vocês fizeram até uniforme um tempo, né, Beto? Fizemos. O pessoal que usa, né? Feito, se eu não me engano, acho que 100 camisetas. E a mulherada gosta de ir usando a camiseta, fica gosta todo mundo de igual. Ir, e muitos que entrou não tem, tá pedindo. Ô, Beto, o funcional hoje não é... É qualidade de vida, né? Não é nem um exercício, é claro, mas isso aí ajuda na qualidade de vida da pessoa, né? Com certeza. Porque a pessoa sedentária traz várias, não somos da área de doenças aqui, mas traz vários benefícios, né, Lucas? Você incentivar a pessoa na prática esportiva, na prática de exercício físico, auxilia lá no final você no gasto com o remédio, no gasto com a saúde, não tá gastando com aquilo lá, né? Verdade. É claro que quem precisa vai gastar com a saúde, com tudo na farmácia, mas você priorizar e fazer o aspecto preventivo é sempre melhor. Então, é isso que a gente tá incentivando a população, quem tá lá praticando a sua atividade física, se fortalecendo cada vez mais, para cada vez menos necessitar e tá procurando esses serviços aí. É porque o sedentarismo também traz muitas doenças, né? Com certeza. Se sedentário, começa a engordar, aumenta isso tudo, sim, né? Sim, é o aspecto de fortalecer cada vez mais e aumentar a saúde. O Beto tá fazendo? Vou começar. Vai começar, né? Será? Muito bem. Bom, eu falei que o Beto era corintiano, faltou falar o time do Lucas. Já tô sofrendo, mas não larguei, não. Santista. Série B. Série B, vamos largar a Série B. O que fizeram com o Santos, hein, Lucas? Então, mas se recupera, viu? Até demorou. A gente sofreu vários anos aí. Esse ano não teve jeito. Mas se ficasse na Série A, eu creio que esse ano também seria mais um ano de sofrimento.
Verdade. Pelo menos agora acho que deu uma mudada lá na diretoria, mudou a cabeça, mudou todo mundo lá, então a gente já começou se classificando com o Paulista, que a gente veio de anos atrás que nem se classificava. Tem uns times aí que nem classificaram. Tem uns times que nos classificou, que não sei não vai sofrer esse ano também. Duro tá fazendo meu filho virar santista, né? Tá complicado. Olha só, não faz isso não. Oh, meu Deus do céu. Joga em Atlético Paranaense, furacão. Furacão. Ué, pelo menos vai sofrer tanto, né? Muito bem. É, falamos do funcional aqui. Também tem as escolinhas, né? As escolinhas do futsal, né? Tem as que a molecada gosta, né, Beto? Tem as escolinhas da secretaria e tem também as escolinhas nas escolas, né, Lucas? O Bruno continua com as crianças. Bruno Viana. Continua com a idade dos 5, 7 e 9. Aliás, o Bruno me deve uma entrevista aqui também, tá, Bruno? Logo vou te convidar pra estar por aqui também. Meu grande parceiro da época do programa lá na Rádio Terra Nativa, nós tínhamos o programa Esporte e Emoção, né? E o Bruno fazia parte lá também. Mas fala um pouquinho sobre as escolinhas na secretaria e também nas escolas, né? Na Secretaria de Educação, né? É, as escolinhas nas escolas, temos nas escolas da Princesa, né? O Lucas está por dentro do Lucas. Todas as escolas municipais, os professores vão dentro das escolas atuar. Tanto no futsal, né? Quanto no prédio esportivo para o vôlei, que é a bola queimada, e outras atividades. Então a gente atende no Colégio Rotary, no Marimi Tico. O Marimi Tico vem no ginásio. Vem no ginásio de esportes, utilizar nossa quadra. E no Princesa Isabel. Então essas escolas municipais. E Pau Dalho, né? O Pau Dalho também tem atendimento. Então nossos professores se deslocam da secretaria, vão até as escolas no contraturno atender os estudantes daquela localidade lá. Sim, além do futebol, tem as atividades, né? Que eles fazem a dança, tudo. Então bacana, o contraturno é importante, né? Exatamente. Porque senão não dá, no horário de aula é complicado. E também tem um tênis, né, Leandro? Não é só o futsal, nem vôlei, mas tem o tênis também que tá no Pau Dalho. Tênis de mesa, né? O tênis de mesa e também nas escolas. Certo. Tem uma parceria aí também, né, com a Sama, sim, né, Beto? A Sama. Muito bem, isso é importantíssimo. Então, as escolinhas, e você falou da Maria Mitico, já que não tem a quadra coberta, mas nós vamos ganhar uma escola nova, né? Sim. Já foi anunciado pelo prefeito aí, vai ser ali na Vila Nova. Que maravilha, com um ginásio de esporte completo, 13 salas, período integral, vai ser muito bom. Isso é uma maravilha, né? Muito bom, essa é notícia boa. Muito bem. É, mais algumas atividades da secretaria que você queria destacar, Beto? São muitas coisas, né? As atividades é mais essa mesmo, né, Lucas? O pessoal que treina ali no ginásio esportes, que quer o ginásio esportes, quer o meu campinho, vai ter um meu campinho novo lá na Vila... Opa, Veneza. No Veneza e Prudêncio, né? Que tá sendo construído um novo centro de eventos lá, tá muito bonito. Quem não passou lá ainda, próximo ao estádio municipal. Então vai ter mais um meu campinho lá. Como que faz, Beto? Tem que agendar lá na secretaria para você usufruir do espaço? Isso, Leno, que nem o meu campinho fica aberto, mas só que o pessoal tem que fazer um requerimento, um ofício, né, solicitando o horário do treino deles. Para não ter aquele tumulto, se pegou o requerimento, chegou lá com o requerimento, se alguém estiver treinando sem o requerimento, aí a pessoa tem que sair do local, do campo, para aquela pessoa treinar. Sim. Então, quem for pegar o meu campinho, chegar no ginásio, falar com o Lucas ou o Bruno e fazer o seu requerimento nos horários e vai estar atendendo a população toda. Eu pergunto para você fazer um esclarecimento para a população, mas eu particularmente, nós treinamos lá sempre também, o Massal reserva o horário e a gente sempre está jogando lá, toda semana, né? O pessoal da prefeitura também sempre está indo na segunda-feira lá. E lá no ginásio, geralmente o professor Eduardo usa, acho que ele na segunda, na quarta, né? Segunda e quarta, né? Ele usa no ginásio, né? E o Bruno usa na... Tem um dia de treinamento, né? Daí não dá pra ceder, quando tem a escolinha, naquele horário não tem como. Uhum. Aí após a escolinha terminou, os horários tá disponível pra quem quiser treinar. Muito bem. O tênis de mesa, só fala um pouquinho mais do tênis de mesa. Tá sendo feito na Sama também, não? Ou já é direto? Não, na Sama tem. Então, de segunda-feira a gente leva o pessoal do Princesa, uhum, treinar, e também as escolas, também na Secretaria de Educação, faz o transporte com ônibus para levar no horário. Tem horário, acho que das 9 e pouco da manhã. Certo. E na parte da tarde. Mas se qualquer dúvida também, pode ligar na secretaria ou ligar na escola, pode, né? O pessoal já vai estar sabendo. Qual que é o número de lá? 1964. 3262-1964. Qualquer dúvida, gente, liga na secretaria, se informe. Tem a página da Ismael também, que sempre está postando as coisas. Sempre vai estar à disposição. Esse número é o WhatsApp, para quem quiser também. Esse número 3262-1964 também é o WhatsApp. Então, se qualquer coisa, pode mandar o WhatsApp também que a gente responde.
E para reservar o horário, tem que ir pessoalmente lá? Pode ser por telefone também? Pode ligar e reservar, mas certo. Tem que ir lá e... Para assinar o ofício, né? Não, tá certo. É. Justo. Isso também, a gente... É, o que funciona também no estádio é quadrado, Leandro. Certo. Mesma coisa, a pessoa quer treinar, tem que tirar um ofício, os horários. Aquela pessoa é responsável por qualquer danos também no estádio. Certo. Ô Beto, eu que já trabalhei com você lá na Secretaria de Esportes, a gente sabe, mas às vezes o pessoal fora não entende, né? Tem época, assim, que o campo tá muito seco, também não dá pra liberar toda hora, né, Beto? Não, não tem como. O pessoal tem que entender, né? Treino é treino, Leandro. Você tem que procurar arrumar o campo, deixar ele sempre disponível, mas também não pode se estragar. Se você jogar um treino, depende de uma chuva, você estraga um trabalho de muito tempo. Certo, igual mesmo o estádio Dr. Durval José da Silva, ele está interditado lá, acho que muitos sabem, né? Outros não, mas devido às adequações que estão sendo feitas, né? Está feito tudo um dreno lá num brejo que tinha. Então, assim, mas o campo... O gramado, a gente vê que vocês estão cuidando diariamente, né? Sim, Leandro. O gramado está impecável mesmo, está muito bonito. Agora precisa de uma reforma em volta dentro do estádio, em volta, que é o dreno. O dreno que você acabou de falar, está quase terminado o dreno. Está esperando o pessoal da Secretaria de Obras que está realizando essa obra. Então falta ajeitar o dreno para começar com a pintura. Até o vestiário já está praticamente quase pronto, Leandro. Está com forro e piso colocado. Agora falta colocar o chuveiro, falta colocar a patente, falta colocar a bacia lavatória de mão, mas coisa e logo, logo estará pronto. Tá certo, vai ficar, voltar aí, ter os treinos. Quem sabe, né, Leandro? Tem que voltar a ter os treinos da quarta-feira, né? Isso, quem sabe, Leandro, pode inaugurar o campo com o meu campinho no Veneza. Verdade, junto. Aquele lugar ali vai ficar bom, hein? Quem gosta de esporte ali. Tá lindo, ainda com a rua bonita que eu colocado o paver. Ficou... Verdade, aproveitar a oportunidade, parabenizar o nosso prefeito Tucci, né? Pelo esse trabalho que tá sendo feito lá no Veneza e no Prudência. Pessoal, muita gente vê a satisfação da população, um lugar assim... Que era muito mato, muito bagunçado, e agora tá ficando totalmente revigorado lá. E também a rua Milkside, que foi feito em volta do campo, muito bom, viu? Parabéns, ali, prefeito. Ali onde desce a Milkside, do lado do campo, vai ser o estacionamento, Leandro. Sim. Ali vai arrumar, vai ser. Que na verdade ali que é a frente do campo. Ali que é a frente do campo, não do outro lado. Não, né? Do outro lado, verdade. Então ali que vai ter a entrada do pessoal, ali que vai encostar o carro, tudo no estacionamento. Certo. Isso tudo logo, logo estará pronto. Muito bem, com iluminação de LED lá, nossa, vai ficar bonito. Show de bola. E o estádio Zé Quadrado também, né? Nosso antigo 1º de maio, que agora é José Vicente da Cruz, finado Zé Quadrado, leva essa homenagem aí também. Perfeitas condições, né? O pessoal adora jogar lá, viu, Beto? Adora. O campo também é excelente, né, Helena? A iluminação tá perfeita e o campo mais ainda. Bem cuidado. E agora com 2.000 campinho, uma hora que tiver pronto do Veneza... A gente tira pelas equipes que vêm. Você viu, Santa Mariana vem de longe, elogia. Diz que lá em Santa Mariana tem um campo que tem ali. Quantas vezes veio Bandeirante aqui, elogiou, disse que é ótimo aqui. Ô Beto, Lucas, isso aí prova a qualidade que tem, né? E a organização também, porque eu falo que só aqui em Açaí, que tem arbitragem justa, e não tô falando pra fazer média, não. Quem joga aqui sabe. A coisa é certa, ganha, é na bola mesmo, não tem problema. Jaguapitão, onde eu morava, meu Deus do céu, se não ganhasse no campo, ganhava no apito. Essa é a diferencial. Não, mas também, aqui, né? A gente tem as pessoas sérias. O Lucas é um trabalho muito sério, como árbitro, como funcionário. O cara que faz a tabela, faz a organização. Se tiver de punir alguém, é ele que prepara, entendeu? Então é um trabalho sério, não puxamos pra ninguém. Pensa melhor. Não adianta, né, Lucas? O trabalho é transparente ali na secretaria que a gente faz. Todas as ações nossas é público e aberto pra todo mundo. A gente tem o grupo dos participantes do campeonato, então cada passo que a gente faz lá é aberto e transparente para todo mundo, então é por isso que eles gostam. E a gente não tem nada que esconder, a gente faz tudo transparentemente e com a maior qualidade possível. E o Beto falou, é verdade, o cara não vai sair de Santa Mariana para vir jogar aqui, isso foi um segundo campeonato, com, né? Com certeza. Porque tem muita várzea por aí, né? Tem. Isso aqui é a realidade. Os times daqui da cidade talvez tá perdendo o jogo, começa a reclamar, mas o árbitro daqui não ajuda nós. Não é para fora, os árbitros judiam da gente, mas... Não vai ajudar, vai ser o que a gente ajusta, pensa, né? Na nossa cidade, nosso trabalho. O trabalho lá fora, cada um faz do seu jeito. Né? Ô Lucas, mas é muito difícil pro árbitro assim também, né? Porque você tem que ser justo. Daí tá acabando o jogo, tem um pênalti lá, você tem que apitar. Você tem que dar. Se for achar que foi a falta e foi o pênalti, não importa o tempo. Se é com um segundo de jogo, se é o último segundo. Você tem que apitar, não tem jeito. E qual que é a maior dificuldade de estar em campo assim, ô Lucas?
Ah, você, conforme vai passando o tempo, você vai ganhando experiência, vai se acostumando, né? Mas no começo, o nervosismo, você se acostumar com as ofensas que vem da arquibancada, porque você chegou ali dentro do campo... Mas de quanto que não escuta, né? Chegou ali dentro do campo, ninguém vai falar pra você, ô, meu querido, nada. Só vem aquelas palavras, aquelas que você já sabe. Todo torcedor é torcedor. E né? Sua mãe não liga de ser esse árbitro, não? Ah, coitada da mãe que sofre, coitada, né? Ela que sofre lá em casa, cada vez que eu entro em campo. Mas o nosso trabalho, tanto na arbitragem quanto na secretaria, tá sendo reconhecido. E a gente faz tudo igual eu falei, com a maior competência possível. A gente tá passivo a erro dentro do campo? Claro que a gente tá, a gente também é ser humano. Mas a gente se prepara para não errar. E se a gente erra alguma vez, a gente tenta errar o menos possível para não prejudicar ninguém. A gente nunca vai entrar em campo para beneficiar a equipe A ou B ou para prejudicar a equipe A ou B. A gente entra para fazer valer a regra do jogo e ganhar aquele que merecer. É, não é uma profissão fácil não, né? Ô Lucas, eu vejo lá na Secretaria de Esportes muitos troféus lá com as categorias menores, né? Dá pra saber quantos títulos mais ou menos você já ganhou aí com as categorias menores? Ah, lá tem bastante. Já. Porque são safras também. Tem uma época que tem uma safra boa, tem uma época que não é tão boa, né? Sim, a gente como uma cidade de menor porte, a gente depende dessas safras assim, mas... A gente sempre tem equipes competitivas. A gente nunca entrou no campeonato assim para passar vergonha, vamos dizer assim. Então a gente sempre teve equipes competitivas, aqueles troféus que você vê lá, tem bastante, mas eu nem sei a conta desde a época. Eu tô desde 2011. Eu falei pro Lucas assim, para de ganhar troféu, não aguento mais aqui na sala. Não cabia mais, né? Eu entrei no meu concurso da prefeitura em 2011. Então de lá para cá, eu venho construindo essa história. A gente tem... troféus da Copa Ananias de Cornélio Procópio, da Liga Norte Paranaense, da Copa Paranaense, da Liga Metropolitana de Londrina. E diversas categorias. Campeão, né? Já fui campeão dos Jogos da Juventude do Paraná, dos Jogos Abertos do Paraná, dos Jogos Escolares do Paraná, já cheguei em fase final dessas competições também. Então, se for falar aqui, tem que fazer uma lista, pôr na ponta da caneta e começar a buscar de novo, porque na memória são bastante. É bastante. Muita coisa, né? É bastante. E qual que é melhor, ser árbitro ou ser treinador? O melhor, a minha preferência... O que você prefere? A minha preferência é por ser treinador. É o que eu amo de paixão. Eu adoro estar na quadra, trabalhando, atuando como treinador. Eu faço também a parte de árbitro, porque também... às vezes que eu não posso estar atuando como treinador, como por exemplo, você tá uma chave ouro, a gente ainda não chegou ali, né? Não tá nesse patamar ali, mas a gente pode chegar. Mas no feminino você já apitou, né? Com certeza, Apitar, vamos supor, você, um campeonato de base da federação, a gente tá lá, também consegue participar e estar incluído nesse sistema através da arbitragem. Tudo que é o esporte parece que chama, né, Lucas? Sim. Com certeza, o esporte tá aí, é emocionante, quem gosta e é apaixonado pelo esporte vive isso, não importa se como treinador, na parte da arbitragem, porque tudo faz parte, né, Leandro? Tudo faz parte, então a gente vive esse mundo. Ô Lucas, agora eu vejo assim, é claro que as categorias maiores, é muito legal ganhar, participar, mas por que chama tanta atenção as crianças, assim, o sub-7, esses menorzinhos, assim, a gente vê quando ganha chora, quando perde chora também, é muito divertido, né? O Bruno trabalha mais com os menores, né? O Bruno faz um trabalho excelente com as crianças dessa idade, inclusive hoje a gente tem as menores ainda, que são equipe de 5 anos de idade, né? De 5 já tá pensando. Inclusive meu filho, o Bento, já faz parte ali, tá com 4 anos e já tá treinando. Então, joga bem ou puxou pro pai? Não, essa é a idade que a gente tem que meio que... Lapidar, né? Meio que tá lapidar e tá formando a criança pra área esportiva, né? Temos meio que tirar da cabeça dos pais a parte competitiva, vamos dizer assim. Ah, vamos entrar para ganhar. A gente tá lá para formar a criança, mas essa categoria é sucesso em todo lugar, enche o ginásio em todo quanto é lugar. Por quê? Porque é bonito ver as crianças dessa idade aprendendo um esporte e competindo dentro da regra, dentro do regulamento e ganhando ou perdendo, você vê na cara delas que elas saem de lá felizes e com um sorriso na cara. E ali elas vão construindo a amizade, vão fortalecendo o seu emocional e vão vivenciando e ficando cada vez mais aptas para o esporte. É verdade. E o gostoso, né? Você gosta, né, Beto? Você sempre falou pra mim, elogiou. Nossa, e o gostoso, né, nessas idades aí, você olha na arquibancada, vovó, pai, mãe, tia, tio. Vão pra prestigiar, tudo, né? E grita, torce. Nossa, se uma criança cai na quadra, já fica doida, querendo entrar em quadra. E é uma disputa mais saudável também, né? Sim. Depois vai pegar aquela mãe de cavafal, essas coisas. Nessa idade não tem, né, Lucas? Não, é muito raro um menino dessa idade que já tem a artimanha do esporte, vamos dizer assim.
Então eles estão ali justamente por diversão. Estão ali porque eles gostam e eles querem praticar aquilo ali por diversão. Ô Lucas, atleta nasce com um dom ou dá para aperfeiçoar um pouco de cada? Eu acho que o atleta nasce com um dom sim, né? E se você aperfeiçoar ele, ele tem uma grande chance. Uma grande chance. Então não aperfeiçoar o mestre, só bate com a perna esquerda. O atleta que nasce sem o dom, ele pode ser aperfeiçoado, pode ser sim aperfeiçoado, mas vai chegar uma hora que o dom vai fazer falta ali pra ele. Falam, né, que goleiro é mais fácil de formar, isso? Ah, eu não sei não, depende de qual modalidade você fala. Futsal, do futebol, porque goleiro de futsal não é fácil formar. Tem que ser não. Maluco, né? É difícil. É difícil você formar um goleiro de futsal. Precisa de várias valências ali. E não tem mais esse negócio de ter que ter goleiro grande, 2 metros de altura, principalmente no campo, né? Não, não existe isso aí, né? Não, no campo precisa ter mais técnico, mas tomar o goleiro de futsal hoje, além, uma das diferenças que além de... Hoje já tá começando no campo também, mas o goleiro de futsal hoje, uma das exigências grandes em alto nível, ele tem que saber jogar muito bem com o pé também. É. Além dele saber defender, ele tem que saber atacar com o pé. Verdade. Né? Então são outras valências, estão vivendo outra época. Acho que um dos maiores goleiros hoje na atualidade é o Ederson, né? Do City. Sim. Que é, ao meu ver, é o que mais sabe jogar com os pés, né? Sim, isso no campo, mas no campo eles não vão supor, não vão ter aquela função de atacar. Né? No futsal ele vai ter que, às vezes, atacar, às vezes é uma jogada de chute pra ele, porque ele é o melhor chutador, a bola tem que chegar nele pra ele chutar, pra ele fazer o gol. Verdade. Né? Ô, Lucas, você arriscaria falar qual que é melhor equipe, assim, de categoria de base, não desmerecendo as outras, mas sempre teve uma que mais se destacou? Você sabe me falar alguma ou não? Porque tem aquela geração do Rodriguinho, tem aquela geração do Lelê, do pessoal mais antigo. Foram várias gerações que você pegou aí desse, sim, desde 2011 para cá. Algumas das gerações que... Essa do Rodriguinho era uma das principais? Algumas das gerações que mais me marcaram foi a geração dos 98, nascido em 1998. O Zé Goleiro, que jogou no Cruzeiro. Sim. O Dupai jogou na Série Futsal. Sim, sim. O Luiz Gustavo também jogou na Série Futsal. Lelê. Certo. O Igor Martins. Essa geração aí foi uma das que mais me marcaram. O Flávio Coração tava nessa também, não? Eu vim falar nessa agora. A geração do Flávio Coração, que foi a do ano de 1996. Sim. Que deram o Flávio Coração, o João Rafael. E tinha o Everton Amarelo também, que é a geração de 95. Verdade. E dos mais novos agora, tinha a geração dos 2003, 2004. A geração do Rodriguinho, Danilinho, João Kelvin, Thiago Goleiro. Nossa, boa geração também. Uma das últimas gerações nossas que conseguiu grandes resultados por nós na cidade. Claro que todo ano que a gente vai formando assim, aí eles acabam se formando no Sub-17, acabam todos virando nossos amigos. Mas algumas marcam mais que as outras. Certo. Então, eu, se fosse pra falar igual você perguntou, eu ficaria com a geração do 98, 99, do 2003, 2004 e do 95, 96. É, só esses nomes que você falou aí, nossa senhora. Do saudade goleiro. De ver o Marelinho jogar, o Flávio Coração, que nos deixaram, né, cedo. Mas fica saudade aí, e esses outros nomes, o Rodriguinho hoje jogou pra fora, tá jogando aqui de volta de novo, né? Sim, sim, tá no Terra Boa agora. Prata. Mas são os frutos aí. Não é o objetivo, a gente sabe, né, Lucas? É formar o atleta aí, mas o cidadão, quando ele se dá bem, a gente fica feliz, né? Esse é o mais importante, porque os atletas que a gente formou é um ou outro. Tantos nomes que a gente falou, quem chegou a ir pro profissional é um ou outro. Mas se for ver na cidade o tanto de gente boa que a gente formou e que a cidade adora eles em todo quanto é canto, esse é o mais importante pra gente, que a gente formou pessoas de bem na nossa comunidade. Verdade. Hoje, o momento, assim, teve a pandemia, tudo atrapalhou um pouquinho, né? Mas tem uma safra, assim, hoje, um jogador que se destaca aqui em Açaí, se eu ver? No livro ou nas categorias de base? E qualquer um, assim, um que é diferente, assim, que você vê, por exemplo, você citou o Thiago aí. O Thiago, a gente vê, quando ele joga, agora ele tá fazendo faculdade, né? Mas a gente vê que é diferente, né? Um goleiro, assim, que é difícil fazer gol nele, né? Hoje, a joia das categorias de base, pelo que eu vejo hoje nos treinamentos, a gente tem o Adrian, né? O Adrian, que é do Colégio Barão. Ele atualmente está no Sub-15. Ano passado, a gente chegou na fase final dos Jogos Escolares. Eu tive o prazer de ser o treinador pelo Colégio Barão. Bacana. A gente fez na fase macro-regional, que é a segunda fase, após ser campeão aqui da fase regional, fizemos 10 gols. Ele fez 9 dos 10 gols nossos na segunda fase. Atualmente ele joga pro nosso Sub-15. Foi convidado pela Academia Futsal para estar jogando o Campeonato Paranaense.
pela cidade de Londrina. Teve etapa do Paranaense agora, nesse final de semana. Fez 6 gols no campeonato. É o neto do Jacaré, da prefeitura. Ah, tá. Então, joga bem. Quantos anos? Ele tá com 14 para 15 anos. Ah, tá. Então, a joia das nossas categorias de base hoje é ele. A gente veio formando desde o sub-7 ali. E ele sempre um moleque espetacular, um menino espetacular, humilde, educado e outro. Joga muito. E se fosse pra apontar alguém hoje que tá jogando bem nas categorias de base, uma promessa, seria ele. Muito legal. Qual é o seu maior sonho, Lucas? Meu maior sonho? É. Ah, meu maior sonho é... na verdade, é ser feliz. Meu maior sonho é viver bem com a minha família. Eu já vivo meu sonho, né? Certo. Então, eu estando bem com a minha família, estando bem, minha esposa, meus filhos, minha mãe, estando bem... Isso é mais importante. É isso que mais importa pra mim. Verdade. Né? E você, Beto? O que o Lucas falou, ele falou tudo. A gente tem que ser feliz com a família, né? E falar em família pra vocês é fácil, porque eu vejo lá o Bento e o Joaquim misturado em cima dos cachorros, que adora, você adora os cachorros. O Beto, todo dia na casa dele tem um queiminha lá e uma piscininha, né, Beto? Isso não tem dinheiro que pague, né? Lazer, tem que ter um lazer gostoso. Isso que é mais importante, aí né? Você não sai pra rua, fica na sua casa. Verdade. Muito bem. Acho que era isso. Entrevista hoje, para não ficar muito longo eu também. Eu só queria, Leno, sim, mais uma coisinha. Que a gente vai ter um evento dia 14, dia 14 de abril. Esse evento a gente sempre fazia no dia 28, né, Lucas? Dia 28 de abril, perto das festividades da cidade de Açaí. Esse ano que é 92 anos, né? E a gente dia 14 vai fazer a corrida de rua, a corrida de São José. Muito bem. Então, convidar o pessoal aí que faça suas inscrições. Tem as inscrições, tá no Simpla, né, Luco? Já tá aberto as inscrições. Já tá aberto as inscrições, acho que já tem mais de 50 inscritos, né? Sim, já tem vários inscritos. E também quem não conseguir fazer pelo Simpla, que liga na secretaria, né? Tem lá a gente soltou no Facebook, no Instagram. E ou procura a gente, ou procura ligar na secretaria e fazer suas inscrições. Tem uma caminhada de 3 km, temos também 6 km feminino e masculino. Certo. E 10 km masculino e feminino. Certo. E premiação, medalha para os 200 primeiros inscritos. Legal. E troféu para primeiro, segundo e terceiro de cada categoria, feminino e masculino. Muito bem, essa é a corrida de rua, né? E para frente também vai ter o pedal, né, Beto? Com certeza, dia 20, do pedal eu aí. Não tô bem lembrado, não sei se é dia 20 ou 22 de agosto, o pedal Rota Sol Nascente. Aliás, o pedal do ano passado, o IP tava todo florido, mas que coisa mais linda do mundo. Lindo. Fiz imagem, o pessoal acho que ficou... vai ser na mesma data, hein, Leandro? Tomara. É. Você combinou com os IPs? Tem combinado, ficar mais bonito, né, Leandro? Cara, que coisa linda, o pessoal prestigiou. Muito bonito. Até o Bonfim vai estar presente, viu, Leandro? Ah, o Bonfim é o locutor oficial dos pedais aí, né? Ele tava lá em Rolândia, no caminho de São José, no 2017. Só você que tá me devendo pra gente já escolher um trajeto legal. Trajeto? Eu vou falar com a Kelly que foi minha convidada aqui, a Kelly Franco, pra gente... combinar aí. O pessoal mais que pedala também, pra dar umas ideias, né? Mas que aceita em muito lugar. O trajeto tem que ser no mínimo 40 e o pequeno no mínimo 20. Muito bem. E também esse pedal aí, com certeza, e várias outras coisas. Já teve rua de recreio esse ano, né? Teve já Interbairros, essas... Não foi Interbairros. Os campeonatinhos que teve lá aquela última vez foi... Foi o Festival do Esporte. Todas as categorias. Isso a gente vai programar. É pra gente se programar. Tem mais rua de recreio esse ano ou não? Sim, se eu não me engano, agora mês de abril a gente vai fazer uma. Certo. Muito legal. Quero agradecer mais uma vez, viu, Beto, a sua participação. Beto, nosso secretário de esportes. O Lucas, que é técnico de esportes ali da Secretaria de Esportes desde 2011, falou, né? 2011. Muito bem. E agradecer demais a participação de vocês aqui pra gente estar falando. E assim que a TV Vale do Sol tiver a programação começar a andar, a gente vai estar noticiando sempre os horários, os jogos, tudo da Copa Açaí, dos eventos que tiver, tá bom, Beto? Legal, Lenê. Eu que agradeço o convite, a presença aqui tá no Vale do Sol, batendo um papo com jogada ensaiada, que muito legal, a gente tinha isso. Você tá começando a voltar de novo, então é muito importante e eu fico grato por tudo. Luquinha, obrigado pela participação, tá? Eu que agradeço o convite, obrigado, Leno, obrigado, Beto, obrigado a toda a produção aqui, né? E quando precisar enviar o convite, a gente fica grato de participar novamente. Opa, beleza! Jogada ensaiada de olho, obrigado aí a todos que estão acompanhando aqui. Logo, logo vou trazer mais convidados aqui. Agradecer também, em especial, ao Igor, da Secretaria de Tecnologia e Inovação, a nossa diretora Thaís, também a nossa produtora Rosana aqui, e a todos aqui da Secretaria de Tecnologia e Inovação. E deixar meu abraço especial ao nosso prefeito Tuti Bom Tempo, que sem ele nada disso aqui estava acontecendo, né? Obrigado, prefeito.
Grande abraço a todos. Até o próximo programa.